Flávio, vai! Raça, rapaz! Ah, vamos pra cima que tá fácil, pô. Vai, vamos. Isso! Yeah.
Tira daí, Vitor. Tira daí, William. Oh!
É isso aí, Thiago. Nada de brincar. Thank you. Grava eu. Mas aqui, ó. Beijo. Jogou aqui. Caiu um sono. É. Uma experiência boa. Oportunidade para as meninas. Aí, ó. No, piscar não. You don't understand? So-so. You understand? So-so. Fala aqui, então. Meu pai fala inglês. Pai, chama, chama. Sweden. You repeat the playing. Repeat. Fala pro meu pai que ele fala. It's okay? Fala aí, me estão querendo falar. Peraí. What? He repeat, okay? Or... Fala pra ele. Yes. Can you, aqui tá, can you speak Swedish? Aqui. No, very well, but understand, but understand. Okay, what is this? Okay, I was wondering what you think about hearing people play. Ah, eu quero saber a opinião de vocês sobre o campeonato de Pito. Muito bom, e novas oportunidades. This is the first time. Yes. Oportunidade para as meninas. In Brazil, in the team, yeah. Boys and girls. Yeah. It's the first time. Yeah. Right. Yeah. She's like very, very Sweden. She likes yes. It here. Yeah. Yeah. Very, very green. Eu preciso de água, gente. Green. Acabou. Ah, ele só fala no jogo, não que a mata. How many years has she played? For how many years has she played football? Quantos anos vocês têm? Ah, eu dei 16. É. Quantos anos você tem? Todo mundo, 8 também. 8 years you play. Eu comecei a jogar mesmo quando eu fui com a Aliança, era você, lembra? Both boys and girls. The boys. What does she think you say? Yes, se você joga assim. Yes. And against boys. Yes. She play in team. Also something of my team. Team. Araraquara. Oh, yeah. The name is Ferroviária. Okay. Right. Yes. Yes. So is it tough to play? Woman team. Yeah. No, right. Now. Now, yeah. Now. Is it boys or girls? Yeah. And what about playing against boys? Isso, falou se você não sente medo, rapaz, se você vai... Não, já fiquei com medo do loirinho me bater. Não é nada, não. Do jeito que ele vê. Gente, o time é stronger. Yeah. But don't fear. No fear, no fear. No fear. Okay. Fala que você é a nova Marta. Realmente é essa. Já, isso já aparece na capa do jornal. Mini Marta. É. E o Marta, joga a gente... 3-0. 3-0. Yeah. What about the game? Quatro vai ser o outro jogo.
3-0. Quando você acha que vai ser? Ah, não, quanto foi o jogo? 3-0. 3-0. Yeah. Okay, or what does she do? O que marcou o gol? 1. Yeah. E o Heitor 2. Yeah. Yeah. Não, foi dois, Heitor. Foi dois, Heitor. So, was it okay? Was it good to win? You're happy? Ah, foi dois. Yeah, you're happy? Se você tá muito feliz. Só porque ela tá feliz. É, já entendi. Tá muito feliz. You come from? Yeah, from I'm here. I'm from Pitea. I work at the newspaper. You're born in country. Yeah, but I've been living here for now. So you can look in the newspaper. She's talking with a newspaper. Huh?